Bom, obrigado. Uma satisfação estar com vocês nesta nossa sessão. Obrigado, Elad, pelo convite. É um seminário sobre os 40 anos do PT. Eu participei da fundação do PT e dos seus primeiros 12 anos de história. Portanto, nos últimos 28 anos, eu segui um caminho um pouco diferente da imensa maioria dos que estamos hoje aqui à tarde. Mas é uma... E represento, digamos, neste nosso debate, nessa nossa conversa, o Partido Socialismo e Liberdade. Mas é uma satisfação estar com vocês, porque, evidentemente, nós estamos diante de uma crise que não tem precedentes. Primeira coisa que eu quero destacar, a escala internacional e a escala nacional. Nós provavelmente estamos assistindo a um processo recessivo que vai se transformar numa depressão profunda. É possível que nós tenhamos uma regressão econômica e social no Brasil sem paralelo histórico. E é uma crise total. Nós estamos diante de uma crise sanitária, de emergência. Nós estamos numa crise econômica que se precipita, que se transforma em crise social. E nós temos um paradoxo, que é que, enquanto a grande maioria dos governos do mundo, diante da precipitação desta catástrofe, que pode virar, no caso da nossa situação no Brasil, um cataclismo, a grande maioria dos governos se fortalecem. O governo Bolsonaro é uma exceção, porque ele vem sofrendo um desgaste constante. É um processo ainda relativamente lento, porque nós estamos em situação de quarentena parcial ainda há menos de 2 semanas. Né? O Brasil começou a desacelerar, São Paulo, a partir do dia 17, 18 de março, estamos no início de abril. Toda a projeção feita pelos especialistas é que a curva tende, com estas medidas, a ser relativamente achatada, mas para o final de abril e maio nós estaremos num pico. Estaremos num dos momentos altos da crise. As condições do distanciamento social são muito distintas no quadro brasileiro. O Brasil tem 85% da sua população urbanizada, mas as condições de relativa quarentena são muito mais acentuadas nos bairros centrais das cidades, nas regiões periféricas. Ainda não existe uma situação de distanciamento social. Nós temos hoje dados que indicam que ocorreu uma queda de 60% no uso dos transportes públicos. Significa que ainda existe alguma coisa quase, muito próxima a 40%, né, do que seria a rotina da movimentação nos transportes públicos. Tudo sugere que, se não formos a uma quarentena total, a incidência do contágio nos bairros populares pode ser realmente uma catástrofe. Então, nós estamos diante de uma situação dramaticamente perigosa. Não creio que haja o perigo de exagerar diante desse quadro. E, por isso, é fundamental que o centro da tática seja, em primeiro lugar, construir uma frente única da esquerda. Queria começar por este conceito. A frente única da esquerda se impõe como tática central quando estamos numa situação defensiva. E nós estamos numa situação defensiva. Por quê? Porque, embora tenha mudado a conjuntura, mudou tudo, mudou a conjuntura brasileira, há uma mudança na relação política de forças, né? A relação política de forças, vocês sabem, é um conceito que tenta analisar quais são as posições de força do governo, das instituições, da luta de partidos, e, portanto, a superestrutura política da sociedade. Ela descola, ela às vezes tem momentos de dissonância, de não coincidência com a relação social de forças. Nós estamos num destes momentos em que este exercício de abstração em dois níveis, qual é a relação social de forças, qual é a relação política de forças, tem importância. Por quê? Porque, embora a relação social de forças não tenha se alterado, nós continuamos numa situação reacionária,
mudou a relação política de forças. E nesta dimensão, há um enfraquecimento de Bolsonaro, há conflitos do Bolsonaro evidentes com o Congresso Nacional, com o Supremo, há conflitos dentro do próprio governo de extrema-direita entre a ala neofascista e outras alas que compõem o governo da extrema-direita, como se evidenciou esta semana, com quase uma situação dualidade de poderes entre o governo federal e os governos estaduais e dentro do próprio governo federal, com duas linhas, uma linha do Planalto e uma linha do Ministério da Saúde. Esta situação, portanto, de crescente isolamento de Bolsonaro, esta mudança na relação política de forças, abriu uma brecha na situação revolucionária. Podemos cometer dois erros deste ponto de vista. Pensar que ao mudar a relação política de forças, saímos da situação reacionária. Isto ainda não aconteceu. Mas o erro mais grave, neste momento, pela inércia que tem a dinâmica da mente humana, é imaginar que, porque estamos numa situação reacionária, porque aumenta a popularidade dos governos estaduais, porque o Witzel se reposiciona, porque o Dória se reposiciona, e imaginar que não mudou a conjuntura política. E ela mudou. Bolsonaro está numa dinâmica clara de desgaste. Agora nós temos já pesquisas consistentes que demonstram, como o Zé acabou de destacar, não somente que Bolsonaro se desgasta na juventude, mas começa a destaca também que ele se enfraquece entre os trabalhadores que ganham até 2 salários mínimos, entre aqueles que têm escolaridade mais baixa. Então, é central a Frente Única de Esquerda, porque nenhuma organização de esquerda, nem a mais poderosa, que ainda é o Partido dos Trabalhadores, embora também dentro da esquerda as relações políticas tenham se alterado, e, portanto, o PSOL ocupa um lugar. Espero que nenhum de vocês se ofenda, mas as coisas são como elas são. A Frente Única de Esquerda é decisiva. Por quê? Porque diante da crise e a dinâmica que ela pode ter, a questão central é quem dirige a oposição ao Bolsonaro. E há duas situações, grosso modo, distintas que podem se abrir diante disso. Pode-se, de fato, precipitar uma crise política do governo tão séria que uma fração da burguesia, da classe dominante, se desloque para encontrar uma solução política, ou seja, que uma fração da própria classe dominante se dê conta que, para salvar vidas, evitar o cataclismo, reduzir os danos de uma crise social explosiva, seja necessária uma saída pelo alto. Este é um caminho. O outro é o caminho chileno. Que se abra uma situação na qual os grandes bastiões da classe trabalhadora organizada, aliada aos novos movimentos que surgiram nesta última década, os movimentos de juventude, estudantil, os movimentos de mulheres, o movimento negro, o movimento LGBT, os movimentos ambientalistas, como aconteceu no Chile, tenhamos a possibilidade de uma confluência dos setores da classe trabalhadora organizada com as massas populares e com os grandes movimentos, os novos movimentos sociais de juventude. São dois caminhos. A vida é sempre complexa, pode haver combinação entre os dois. Toda crise política coloca o problema de encontrar uma saída institucional. Mas estes, grosso modo, são os dois grandes cenários. A minha interpretação, aquela que nós temos discutido nas últimas reuniões da Executiva Nacional do PSOL, é que uma saída pelo alto é altamente improvável neste momento. Altamente improvável, porque a classe dominante, a sua estratégia é enquadrar Bolsonaro, não interromper o mandato de Bolsonaro, porque seria uma ruptura institucional muito grave depois do golpe de 2016. E, portanto, a política da classe dominante é pressionar o Congresso, pressionar o Supremo, utilizar a mídia, exercer pressão sobre o próprio comando das Forças Armadas para o enquadramento de Bolsonaro. Portanto, a saída, a solução de uma crise de governabilidade pelo alto é altamente improvável. E a esquerda estará diante do dilema que é apoiar ou não
Essa via? Eu creio que seria um grave erro, e por isso é necessária a frente única de esquerda. Isso não quer dizer, eu creio que todos compreendem, que não seja possível, diante de problemas concretos, a unidade de ação. E a unidade de ação tem importância, e na unidade de ação nós fazemos com os aliados mais esdrúxulos. Por exemplo, quando Lula ainda estava preso, e surgiu a ameaça, a partir de Curitiba, que ele fosse transferido para Tremembé, onde a sua vida estaria em perigo, porque, como nós sabemos, um atentado contra a vida de Lula poderia acontecer naquela penitenciária. Foi possível uma unidade de ação que envolveu, inclusive, uma reunião com o Toffoli, dentro da sala da presidência do Supremo Tribunal Federal, o que é legítimo. Mas são ações excepcionais. E isso tem importância porque, em contraposição à centralidade da tática da frente única, só existe uma outra tática, que é a tática da frente ampla. E a tática da frente ampla envolve a esquerda aceitar que o seu vagãozinho fica atrelado à locomotiva dirigida por qualquer fração dissidente da burguesia. Qualquer uma. Isto seria fatal para o futuro da esquerda brasileira. Acredito, inclusive, que seria fatal, me perdoem a franqueza, para o Partido dos Trabalhadores, se ele cedesse nesse terreno. Seria irrecuperável. Logo, quando nós pensamos a conjuntura brasileira, nós estamos discutindo estratégia e tática, nós temos que, fundamentalmente, procurar que a nossa tática esteja em coerência com a nossa estratégia. A nossa estratégia não pode ser outra que tentar derrubar o mais rápido possível o governo Bolsonaro. Quero ser claro com isso. Nós só temos a ganhar, não temos nada a perder, se nos engajarmos numa frente única de esquerda que diga ao país: para salvar vidas é preciso derrotar Bolsonaro. E quanto mais rápido possível, melhor. E o fato de dizer hoje, diante da conjuntura que estamos, não nos trará isolamento político. Porque, repito, Bolsonaro, ele se transformou num obstáculo. É de tal maneira um obstáculo que os próprios governos estaduais o denunciam como um obstáculo. Portanto, não somos nós que o estamos fazendo. É Quercia, é Witzel quem está o dizer todo dia. E nós não podemos deixar que Quercia e Witzel se transformem na oposição civilizada à catástrofe do negacionista que hoje está dentro do Palácio do Planalto. Dória. Dória. Muito bem. Portanto, a questão do fora Bolsonaro passou a ter importância política. Nós podemos discutir se era necessário levantar essa bandeira uma semana ou 2 semanas atrás, há correntes na esquerda brasileira que defendem isso há 1 ano e meio, 2 anos, o PT vai ter ainda este debate nas suas instâncias de direção, mas isto se transformou numa questão central. E se transformou numa questão central porque, muito provavelmente, nós assistiremos a um desastre nas próximas 3 semanas, como nós nunca assistimos. E observem, o que é um desastre? É impossível, os especialistas admitem que não há parâmetros objetivos para fazer projeção da calamidade sanitária que nós teremos, mas nós estamos falando, de qualquer maneira, de números muito elevados. Alguns dizem: não, mas se a catástrofe for contida, nós estamos falando num intervalo de um mês e meio, de 40, 50, 60 mil mortos. No Brasil, há mais de 50 mil assassinatos por ano, há mais de 50 mil pessoas que morrem em acidentes de trânsito. Quero recordar a vocês, e quero sublinhar isso, que 50, 60 mil mortos no intervalo de 3 semanas não tem o mesmo impacto que 50, 60 mil mortos espaçados ao longo do ano. Será um choque, um terremoto na consciência de dezenas e dezenas de milhões de pessoas que, em condições normais, não participam da vida política, que agora estão num processo intenso de politização. Os dias passaram a valer por semanas, as semanas estão valendo por meses. E, evidentemente, isso significa que nós temos que responder à questão do poder.
E a responder à questão do poder é dizer fora Bolsonaro, antecipação de eleições, e queremos que um governo de esquerda assuma o poder. Eu sou a favor de falarmos do socialismo, mas nós temos que fazer uma ponte entre as reivindicações imediatas que passam pela quarentena total, pelo direito dos operários que não estão em setores essenciais não arriscarem a vida saindo para as ruas. Reivindicações imediatas como imediata distribuição de equipamentos de segurança para todos os profissionais de saúde que estão na linha de frente, mas nós temos que vincular as reivindicações imediatas como direito de todos a ter condição de viver quando não estão trabalhando, seja através da renda mínima, seja através da proibição de demissões. Mas nós temos que vincular as reivindicações imediatas com uma resposta à questão do poder. E a resposta à questão do poder não se coloca hoje para além dos limites da relação social de forças. Portanto, nós não podemos dizer fora Bolsonaro, insurreição. Nós temos que dizer fora Bolsonaro, antecipação de eleições por um governo de esquerda. Por um governo de esquerda que assuma um programa que vai na direção do socialismo. Eu sei que esta metodologia que eu estou reivindicando para programática remete a uma tradição política, que é a tradição de Leon Trotsky, do programa de transição. Sei que nós temos opiniões diversas sobre o legado dessa tradição, mas eu creio que vocês compreendem que é necessário uma solução que estabeleça o diálogo com o nível de consciência que têm os trabalhadores neste momento, que tenha os setores organizados da classe trabalhadora, que dialogue com a juventude. E, por último, para terminar, eu queria fazer só uma saudação à ELAP e aos organizadores do seminário. Eu creio que nós podemos e devemos fazer mais atividades como esta, que tem um sentido, é importante porque nós nos ouvimos e aprendemos uns com os outros e conhecemos as nossas posições, e tem uma função educativa, mas que tem também um outro sentido, que é ao disponibilizar depois no YouTube, tornar disponível para dezenas e dezenas de milhares de ativistas que a esquerda existe no Brasil, tem posições e tem uma resposta diante da tragédia para a qual nós nos dirigimos. Estamos numa situação realmente extraordinária. As próximas 3-4 semanas nos colocarão diante de um contexto político como nenhum de nós viu. As nossas responsabilidades são imensas e eu acho que com humildade cada força de esquerda tem um lugar fundamental a ocupar. Oxalá o debate dentro do Partido dos Trabalhadores tenha um desenlace é positivo, como disse o Walter Pormar, que haja uma inclinação à esquerda e que nós não caiamos na armadilha de que a saída é a frente ampla, a saída é a frente única de esquerda, fora Bolsonaro, antecipação de eleições gerais. Confiança, porque a classe trabalhadora ainda não passou por uma derrota histórica no Brasil. Nós não estamos no pós-64. Mas a política de Bolsonaro é impor uma derrota histórica. É isso que nós temos que impedir a qualquer preço. Obrigado.